todo mundo de volta? Vamos sentando. Vamos lá, então, retomar a nossa segunda mesa agora. Antes de começar, só uns recadinhos para vocês. Quem ainda não postou a foto em alguma rede social usando a hashtag Semana da Imprensa, é hora de fazer. Pode ser na sua rede social, pode ser na rede social do amigo. Só precisa ser uma foto em que você apareça, sozinho ou em um grupo. No final, como a gente avisou, vamos sortear esse fone de ouvido sem fio da JBL para uma pessoa que tiver postado uma foto usando a hashtag Semana da Imprensa. Lembrando que quem não conseguiu fazer foto lá na cabine, na saída a cabine vai permanecer lá. Então, quem quiser fazer, não fez ainda, ou quiser fazer mais foto, a cabine vai permanecer por lá. E o pessoal do Imprensa Jovem, o Carlos Lima, me pediu para avisar vocês para quando... ...do terceiro semestre aqui da SPM. E eu vou mediar essa mesa temática. Bom, e aqui na minha esquerda está a Isis Nobel Diniz. E na minha direita, o Marco Farias, que serão entrevistados por vocês, né, os estudantes do Colégio Siddhartha e do Colégio Estoco. E para começar, eu vou apresentar os nossos dois convidados especialistas aqui. Começando pela Isis. Bom, ela é formada em jornalismo, com pós-graduação em divulgação científica pela USP. É especializada em marketing pela FGV e, além de tudo, radialista pelo SENAC. Ela foi bolsista de divulgação e disseminação científica pelo CNPq lá em 2018 e 2019 e atua há mais de 15 anos no jornalismo científico. Atualmente, ela é coordenadora de comunicação do Instituto de Energia e Meio Ambiente, o IEMA, e faz parte do Conselho Consultivo do Grupo de Trabalho Gênero e Clima, do Observatório do Clima, da Rede Céus Estrelados do Brasil e da revista científica Prover, revista de tecnologias sociais. Muito prazer, Isis. Bom, indo para o nosso lado direito, eu estou com o Marco Farias, que é graduado em Ciências Biológicas pela USP e mestre em Ensino de Ciências pela mesma universidade. Além de professor do ensino básico desde 2014, o Marco também é assessor de Ciências da Educação Infantil e Ensino Fundamental do Colégio Pentágono desde 2020. Ele já ministrou diversas disciplinas e palestras sobre ciências e atualmente ministra um curso de Ciência, Tecnologia e Sociedade na Beacon School. Também é um dos criadores e idealizadores do podcast Alô Ciência, de formação e divulgação científica, que você pode acompanhar lá no Spotify. Um prazer, viu, Marco? Bom, e agora vamos para os apresentadores. Do Colégio Siddhartha serão a Júlia Fonseca, de 14 anos. Júlia. O Paulo Ornelas, de 13. E a Thaís Pessoa, com também 14 anos. Esses três são do 8º ano lá do Colégio Siddhartha. Indo agora para o Colégio Estoco. Luiz de Mello. Marcela Retori, de 15 anos. E Rafael Delavanzi, com 15 anos também. Esses três são estudantes lá do Colégio Estoco, do 9º ano. Bom, a gente fica muito feliz com a participação de vocês, entrevistadores. Também ficamos muito felizes com a participação de todo mundo que está aqui. Vamos dar início à nossa mesa? Ela vai ter mais ou menos 45 minutos. E os seis entrevistadores que estão aqui na nossa frente vão fazer perguntas sobre o tema Ciência na Mídia para os nossos especialistas. E para começar, eu quero que a Júlia Fonseca, do Colégio Siddhartha, faça a pergunta para os nossos especialistas. Oi, boa tarde a todos. A minha primeira pergunta vai para a Isis. E, primeiro, a gente queria agradecer a sua participação na Semana da Imprensa em nome de todo o Colégio Siddhartha. Durante a pandemia da Covid-19, houve alguma disputa de narrativa em relação à vacinação entre jornalistas especializados em ciência? Por exemplo, um grupo a favor ou contra a vacinação? Ah, eu que agradeço por estar aqui. Eu lembro quando eu sentava aí como vocês, então é muito gratificante. Espero que vocês aproveitem e espero que eu ajude vocês. Olha, a gente tem algumas coisas na ciência muito bem definidas
Porque, assim, existe, né, o método científico. Então, assim, dentro do método científico, algumas coisas já estão aceitas. A questão da vacinação é uma dessas. Então, a partir do momento que os laboratórios de pesquisa, né, ou, enfim, até as empresas fazem as pesquisas para fazer as vacinas e mostram o resultado disso, a gente, com base nesse método científico, a gente vê se ele é confiável ou não. Então, assim, dentro dos jornalistas de ciência, com relação à vacinação de COVID, havia um consenso de que ela era importante. Então, assim, eu sei que havia dúvidas, até com relação à rapidez em que elas foram feitas, e vários especialistas, né, que a gente, jornalista, acessava para entender isso, explicava que não foi do nada, é resultado de anos de pesquisas, né, que eles adaptaram ao vírus, ao coronavírus. Então, assim, dentro dos jornalistas de ciência, essa dúvida com relação à importância de aplicar ou não a vacina, eu não lembro de ter visto. Existiram as fake news, que aí é uma outra história, né, que, na verdade, são pessoas questionando por inúmeros motivos e espalhando mentiras, né? Fake news não é nada mais que mentiras. Então, creio que não, assim. Não sei se... Deu 3 minutos aí. Tranquilo, eu te aviso. É isso? Mas eu posso complementar um pouquinho. Então, assim, aí o que aconteceu, eu lembro que primeiro foi um desconhecimento dentro dos laboratórios, dos pesquisadores da área, né? Então, infectologistas, eles sabiam que essa pandemia, a maior parte deles, ia demorar muito tempo, muitos anos. E aí a gente tentava acessar isso, só que mesmo assim havia um certo desconhecimento, porque a gente estava vivendo um momento histórico, ainda estamos. Então, é difícil você, na hora, né, naquele calor do momento, você tentar ver o que está acontecendo. Então, a gente acessava essas fontes confiáveis, pessoas que estão acostumadas a lidar com isso. A gente tem vários nomes aí que se destacaram, Natália Pasternak, o Atila Iamarino, que já, né, falava sobre, já fez mestrado, né, sobre vírus, enfim, entre outros tantos infectologistas. E aí a gente tentava tirar essas dúvidas com eles, inclusive com laboratórios internacionais, né? Então, meio que isso. Esse tema é importantíssimo, né? Porque esses consensos ajudam a gente até a se guiar. Bom, muito obrigado pela pergunta, interessantíssima. Vamos ao próximo. Luiz de Mello, do Colégio Estoco, passa a palavra. Então, boa tarde. Primeiramente, gostaria de agradecer, em nome de todo o Colégio Estoco, pela oportunidade de estarmos aqui e também pela presença do Mark, da Isis. E, enfim, minha primeira pergunta vai para a Isis. Então, de que modo que os jornalistas se utilizam de argumentos de autoridade da ciência para elaborar seus textos? Foi como eu disse, né? Então, a gente parte da questão do método científico e confia nas pesquisas. Então, tem a questão do IPCC, do painel referente às mudanças climáticas, que é formado por jornalistas, por cientistas do mundo inteiro, que anualmente procura acompanhar essa questão do clima, se está havendo ou não as mudanças, quer dizer, como está acontecendo as mudanças climáticas, se já está esquentando, se isso já está causando efeito na sociedade, né? Então, por exemplo, o último documento publicado por eles falavam que a gente já está sofrendo com os efeitos das mudanças climáticas causadas por ações humanas, porque a Terra esquenta e esfria ao longo do tempo, né? Na geologia a gente aprende isso. Então, a gente parte de alguns desses princípios, sim, para fazer alguns textos, né? Para fazer matérias. A gente parte de uma base comum nesse sentido. Embora, claro, que algumas coisas a gente pode questionar. Então, pesquisas recentes que estão sendo feitas, né? Porque, assim, a ciência, a gente tem que entender que ela não é tão linear. Às vezes, ela vai e vem. Também, outras vezes, a gente vai aprendendo cada vez coisas novas do mundo, fazendo novas descobertas, e tudo isso a gente vai tentando incorporar no nosso conhecimento, no que a gente fala, né? Então, a gente parte, sim, de alguns consensos, que é isso. Vacinação é importante. Tem, no teste da vacinação, tem essa questão também, o quanto a vacina é mais eficaz do que a pessoa, né, assim, tem a questão, entre aspas, vai pegar a doença, e também tem a questão eles fazem uma comparação com efeito placebo, né? Então, para ver o quanto é mais eficaz que o efeito placebo. Então, assim,
Várias análises são feitas no decorrer, em diversas áreas do campo científico, onde a gente tem que partir desse momento na questão da ciência. Tanto que, dentro do jornalismo, a gente fala muito que a gente tem que ouvir os dois lados, né? E a gente tem muito esse debate assim, entre os jornalistas de ciência. Quando, em alguns casos, é possível ouvir os dois lados, no sentido do aquecimento global, que a gente entendeu que a causa dele é por ações humanas. Então, assim, aí a gente entra naquela questão dos negacionistas, né, que negam o aquecimento global sendo causa por ação humana. Então, às vezes, não é interessante a gente entrar nisso. Às vezes, é interessante entrar, por exemplo, em como é feita a pesquisa. Então, há que ter, eu acho que assim, o jornalista tem que ter muito senso crítico. Tudo que ele recebe, ele tem que prestar atenção e pensar e analisar mesmo. Falar assim, isso faz sentido e desconfiar. Eu acho que tem que ter muita desconfiança. Eu acho que os melhores jornalistas, eles são os mais desconfiados e conseguem fazer melhores conexões entre temas. Eu acho que isso vale para todos os profissionais. Essa capacidade de análise é muito importante, não importa a área que você for atuar. Então, assim, você tem que tentar sentar e analisar. Isso faz sentido? E, se não faz, por que não em tentar procurar as respostas, né? Procurar soluções? Então, eu acho que isso é importante. Isso tanto para o jornalista que está trabalhando, quanto para o público também, né? Claro, para evitar as fake news e outros tipos de disseminações erradas. Bom, voltando para o Colégio Siddhartha, por favor, fique à vontade, Paulo Ornelas. Bom, minha pergunta para o Marco. Primeiramente, agradeço a sua presença aqui em nossa mesa, por sua contribuição ao estímulo e aprofundamento das discussões sobre ciência para a atualidade. Sobre qual assunto você mais gosta de falar e escrever? Bom, eu que agradeço o convite, obrigado. É um prazer estar aqui. E acho que para pensar num assunto que eu mais gosto de falar, ou escrever, ou gravar, né? A gente tem um podcast que está aí sobrevivendo já há 6 anos, E, sem dúvida, os assuntos que eu mais gosto de gravar no podcast são os que permitem que a gente, de algum modo, relacione ciência, que é o eixo central, vamos dizer assim, das nossas gravações, dos nossos episódios, com políticas públicas de maneira geral. Então, porque quando a gente faz uma gravação, faz um material desse tipo, fica mais claro para as pessoas por que ciência é importante, ainda que as pessoas não sejam cientistas? Por que a ciência faz diferença na vida delas, ainda que elas não sejam cientistas? Então, se a gente quiser pensar no debate das mudanças climáticas, a gente pode tanto fazer um episódio que traga à tona os dados que mostram que a mudança climática é um fato, quanto mostrar o quanto aquilo influencia na vida das pessoas, o quanto aquilo vai modificar a nossa forma de se alimentar, os lugares onde a gente pode habitar, e o quanto a gente tem saídas possíveis que podem ser aplicadas pelos nossos dirigentes políticos, seja no Estado, no país e no mundo, para que a gente não chegue num efeito limite, num momento catastrófico. Isso pegando um cenário mais genérico, né, pensando na questão das mudanças climáticas. Mas a gente pode pegar uma coisa até mais simples, que se a gente olhar de uma forma pouco cuidadosa, a gente não vai nem fazer a relação, a princípio, do quanto isso tem a ver com ciência. Se a gente pegar um debate que foi feito aqui na cidade de São Paulo há um tempo, foi um debate ultra polêmico, mas hoje eu me sinto muito à vontade para falar dele, porque, por conta dos dados que foram reunidos em torno dele, que é a relação da diminuição ou aumento da velocidade das marginais, a gente tem por trás disso um debate que é científico. E que é um debate científico porque a gente usa dados científicos para a aplicação desses dados numa política pública. O que acontece? Quando a gente teve uma diminuição da velocidade das marginais, Pinheiros e Tietê, elas diminuíram de 90 km por hora para 70, o que é uma medida que não agradou ninguém. Inclusive, eu, quando vi esse dado, falei assim, nossa, quando eu vi essa modificação, falei, meu, a gente precisa andar rápido, é uma cidade que anda muito rápido, etc. Mas o que aconteceu? Essa modificação não estava baseada em nada. Ela estava baseada em dados de países que aplicaram essa modificação antes. Isso é utilizar o método científico, que a Isis falou, para a gente conseguir aplicar em políticas públicas, em coisas que, a princípio, se a gente olha de forma descuidadosa, aparentemente não tem nada a ver com ciência. Só que dados a gente coleta a partir da modificação da velocidade das marginais? Menor número de acidentes, menor número de mortes, o que, por si só, já deveria definir qual deveria ser a velocidade, e, com o menor número de acidentes, a gente tem uma velocidade média de fluxo maior. Então, no fim das contas, as pessoas andam mais com a velocidade estando menor. Tudo isso para defender um ponto de vista político ou ideológico? Não, tudo isso aplicando um dado.
que, independente do meu ponto de vista político, sobre um plano, um projeto que a gente tenha para a cidade, esse dado ele mostra que ele trouxe benefícios para a cidade. Então, e aí voltando para a pergunta, eu gosto quando, quando é possível, quando é mais clara essa relação entre o produto que a gente está gravando, o que a gente está escrevendo, e a aplicação desses dados, dessa ciência em políticas públicas. Isso eu acho que é bem legal para quem consome. E, Marco, é interessante a gente ver, porque, querendo ou não, a gente está falando de ciência, a gente está muito atrelado com a pandemia, que é um evento gigantesco e recente, né? Mas a ciência está em todos os fatores da nossa vida e pode ser usada para ajudar a gente de várias formas, né? Bom, indo agora para a Marcela Amiral, do Colégio Estoco, por favor. Boa tarde. Eu tenho duas perguntas. Uma é para a Isis e a outra é para o Marco. A primeira é para o Marco. Como a implementação da disciplina de educação midiática no ensino médio pode contribuir para a formação de leitores críticos em relação à educação científica? Olha, acho que pensar a educação midiática vai ter sempre um espaço muito grande, porque hoje boa parte do que a gente consome está em mídias que vêm da internet, né? Boa parte das informações que a gente consome está em mídias que vêm da internet. Então, quanto mais, no fim das contas, quanto mais as pessoas têm conhecimento dessas mídias e sabem utilizar essas mídias da melhor forma possível e escolher essas mídias da melhor forma possível, isso é ótimo. Então, tem um espaço muito bom de trabalho para uma disciplina como essa no ensino médio. Ao mesmo tempo que, sem sombra de dúvidas, esses conteúdos eles são passíveis de trabalho em outras disciplinas, mesmo se a gente não pensar uma disciplina específica, né? Um conteúdo de educação midiática ele pode perpassar, por exemplo, uma aula de língua portuguesa a partir da avaliação de um texto de divulgação científica, junto com isso, uma aula de ciências para avaliação dos dados que estão presentes nesse mesmo texto. Então, o espaço é muito grande, principalmente porque a gente vive uma máxima assim, de todas as nossas fontes estão na internet e a gente vive um folclore de que os jovens eles usam muito bem a internet, quando, na verdade, o que os jovens usam muito bem, né, e vocês sabem disso, são muitas vezes as redes sociais, não necessariamente a internet. A internet trouxe muita coisa boa, porque ela trouxe de tudo, mas, ao mesmo tempo, o malefício dela é justamente que ela trouxe de tudo. Né? As fake news é um dos produtos que abriu um campo aí que a gente ainda não consegue controlar de uma forma muito discriminada, e acho que tem um espaço para a gente aprender a lidar com isso, aprender a lidar com as mídias e reconhecer nas mídias onde que tem fontes confiáveis e dados confiáveis ou não. Então, tem um espaço muito grande para trabalhar com isso. A segunda agora é para a Isis. Como as grandes mídias podem contribuir para minimizar os impactos causados pela desinformação na área da ciência? Olha, essa é uma pergunta bem difícil que a gente vem discutindo já faz anos. Recentemente, em 2021, saiu uma pesquisa que foi encomendada por diversos veículos, e quem fez foi, se não me engano, o Datafolha, falando que as pessoas confiam mais, em primeiro lugar. Eram várias perguntas, assim, confia na igreja, confia na ciência? Acho que na ciência deu quase 60%, na igreja católica, sei lá, 28%, na evangélica, 27%, o jornalista estava lá por baixo, menos de 20%, era 20%, 15%. Né? Então... E isso é uma coisa recente, porque antes disso, antes da pandemia, há uns 5 anos, mais ou menos, as pessoas confiavam muito no jornalista, mais que em políticos, por exemplo. Né? Então, assim, eu acho que, primeiro que a gente tem a questão das fake news da proximidade, a gente recebe essa notícia, essa mentira. Né? Eu acho ruim, por exemplo, o nome fake news, já acho péssimo. Acho que a verdade deveria ser mentira. Então, a gente recebe essa mentira de pessoas que a gente confia. Então, a gente já passa a confiar, porque você fala, não, confio nele, se ele me falou, pô, é meu amigo, né? Ele sabe do que ele está falando. E um jornal, não, querendo ou não, ele acaba sendo um pouco mais distante, entre aspas, você pode criar uma relação de proximidade, mas é uma pessoa que, entre aspas, você não conhece. Né? Então, eu creio que há algumas dificuldades. Eu acho que, primeiro de tudo, a imprensa, no Brasil e no mundo, ela sofreu diversos ataques, e eu acredito que a gente precisa renová-la. Né? Então, a gente precisa ter essa confiança de volta. Como diz o ditado, é mais fácil quando você quebra, né, a confiança, é muito difícil você ter de volta, mas eu acho que a gente tem que ter de volta, primeiro ponto, para conseguir combater. E depois, uma coisa que a gente também discute muito é, depois que você espalhou, tem o fact-check hoje em dia, né, que são diversos... diversas agências que ficam checando os dados que são falados por políticos ou que são espalhados. Você não consegue, às vezes, chegar na pessoa que está disseminando aquela informação.
É só a gente ver a quantidade de mentira que circulou de tudo, de terra plana. Tem gente que hoje, em 2022, achou que a terra era plana. Como assim? Entendeu? Então, assim, é possível, mas eu acredito que os veículos de comunicação, assim, sendo bem, resumindo bem uma história, que acho que daria uma tese, isso, várias teses, eles têm que retomar essa confiança que tinha perante a sociedade, porque a imprensa ela era tida antes como quarto poder. Tem bastante filme que retrata isso, eu até recomendo que vocês vejam. E o que seria isso? Ela era tida como um meio que verificava a democracia, se o país estava sendo correto dentro das suas instituições, sejam do governo ou instituições, empresas, pessoas. E, hoje em dia, ela está perdendo esse papel, que era um papel importante dentro deste ambiente democrático em que a gente vive mundialmente, ou deveria viver, ou que é, não sei se é dever, mas um sistema que a gente tentou encontrar que seja um pouco mais justo para a maior parte das pessoas, né? Então, é possível, mas eu acredito que o que a gente vive hoje mostra que a gente tem um caminho ainda muito grande a percorrer. Não sei se eu dei uma volta. E, Marco, a Isis fala aqui sobre como a grande mídia pode ajudar no fim dessas desinformações. E a gente falou um pouquinho agora cedo sobre a implementação de disciplina de educação midiática. Como é que a disciplina de educação midiática dentro das escolas pode ajudar a acabar com as fake news, em especial criando esse leitor crítico? Eu acho que o principal é fazer com que as pessoas... Bom, tem várias coisas. Acho que o primeiro é que as pessoas aprendam a apurar o que é uma fonte confiável. Acho que a primeira coisa é... Tem receitas de bolo para a produção de fake news. À medida que a gente consegue reconhecer uma fake news, isso dificulta o trabalho dos mentirosos, né, e facilita o nosso. E eu acho que tem uma... E aí, voltando especificamente para o universo da ciência, eu acho que é muito importante que as pessoas compreendam, para além daquela notícia, como que aquele conhecimento foi produzido. Eu acho que, em termos de educação midiática, precede também, junto com isso, caminha junto, na verdade, a ideia de compreensão de como os métodos científicos funcionam, como a ciência sabe o que sabe. Porque, a partir daí, à medida que você vê uma notícia que é questionável, no mínimo... Isso já te coloca uma questão, não, mas como que se sabe isso, de onde que veio esse conhecimento, quem falou, quem produziu tinha algum interesse ou não. Eu acho que são pontos que dá para a gente trabalhar numa disciplina assim e que são importantes para... E com certeza funcionaria dentro das escolas para diminuir o impacto das fake news. Com certeza. Tem muito espaço. Bom, voltando ao público, Thaís Pessoa, do Siddhartha, por favor, fique à vontade. Eu gostaria de saber do Marco... No seu podcast, qual linha você segue? A da objetividade da ciência ou a de poder expressar o seu ponto de vista sobre o assunto? Esse debate é muito bom. Eu diria que no Alociência a gente segue a objetividade da ciência, respeitando a subjetividade de quem produz o conteúdo de divulgação científica e respeitando a subjetividade de quem produz aquele dado científico. Por que eu digo isso? Né? Não é uma fuga da pergunta. Na verdade, é a resposta mais honesta que eu posso dar. Porque existe uma objetividade no dado, numa análise do dado, que é possível. Mas, ao mesmo tempo, o fato de eu ter escolhido falar daquele dado, tá, o fato de eu ter escolhido falar daquele determinado tema, já diz um pouco sobre mim. E isso mostra um pouco de subjetividade. Por que as pessoas têm subjetividade? Porque as pessoas são fruto de uma determinada época, são fruto de uma determinada classe social, elas têm valores próprios, elas foram criadas por pessoas que tinham valores próprios. Então, obviamente, a nossa subjetividade ela é impossível de ser apagada. Não existe neutralidade. Em nenhum momento da nossa produção a gente se propõe a ser neutro, porque é impossível. Eu acho que, à medida que a gente assume a nossa subjetividade, a gente está sendo mais honesto de falar, olha, nós somos pessoas que estamos lidando com esses dados aqui, e, evidentemente, as nossas opiniões, nossos desejos, às vezes, eles aparecem também. É claro que a nossa subjetividade pode e deve aparecer, inclusive de forma declarada, mas evitando e lutando sempre contra o subjetivismo. Acho que esse subjetivismo que é um problema. Quando você personaliza um debate, quando ele é mais seu do que de uma ideia, assim, acho que aí é quando deixa de funcionar. Então, a gente tem que sempre fazer essa separação. A gente tem subjetividade na hora de produzir um determinado conhecimento,
a gente pode tratar esse determinado conhecimento com objetividade. E daí a gente pode pensar em toda a ciência é produzida assim. No fim das contas, quando as pessoas negam a subjetividade que está sendo produzida, na verdade tem um pouco de mentira ali, porque existe, na própria escolha dela produzir um determinado conhecimento, existe a subjetividade dela está implícita ali. Então, acho que torna o nosso dado mais honesto, quando a gente assume que nós somos pessoas que são passíveis de falhas, assume, inclusive, a falibilidade humana dos divulgadores de ciência e dos cientistas que produziram aquele dado e tenta neutralizar ao máximo os nossos viés de confirmação, assumindo que, claro, nós somos pessoas. Acho que é isso. E é legal que no podcast a gente trata desses temas bem brutos, fica até um pouquinho mais leve pelo formato, né? Falando nisso, como é que a gente pode acessar o Alociência? Ah, momento do jabazinho. Olha, dá para acessar pelo Spotify, a gente sempre tenta colocar os episódios no YouTube, ainda que fique um pouco atrasado por conta de lançar, a prioridade é sempre plataforma de áudio. Então, qualquer agregador de podcast e o Spotify, que é o mais famoso, né, Deezer também, é só procurar lá a Alociência e qualquer rede social, aí, YouTube, Twitter, Instagram, a gente está no /Alociência. Show. Obrigado. Vamos agora para o Rafael de Lavanz. Iris, eu trago um questionamento sobre os cuidados na produção de conteúdos científicos em circulação na grande mídia. Quais são os mecanismos utilizados pelos jornalistas para localizar fontes confiáveis de informação, especialmente nas áreas da ciência e do meio ambiente? Ah, legal. A base do jornalismo, na verdade, é a apuração. Todo bom jornalista tem que saber apurar bem, não importa que área que seja que ele cubra. Pode ser economia, pode ser ciência, pode ser futebol. Ele tem que saber apurar. Então, assim, hoje a gente tem esse fact-check que começou nos Estados Unidos. Só que, antigamente, as pessoas dentro da redação faziam essa checagem, né? Tudo que você chega, você checa. Então, assim, aí foi o que o Marco até falou, né? Você tem que saber de onde está vindo aquela informação, ponto um. Ou onde você vai procurar essa informação. Então, o lugar é confiável? Você tem contato com aquela fonte? Que no jornalismo a gente tem, a gente acaba entrevistando as pessoas e ficando com o contato dessas pessoas, que é um lugar até de onde vêm grandes matérias e muito boas matérias. Então, você tem que apurar se é verdade, né? Então, assim, no sentido de é oficial. Então, se disseram que alguém falou, essa pessoa falou mesmo, então você entrevista a pessoa, você entra em contato com instituições, você vai para a biblioteca, às vezes você pega referência em livros mesmo, outros autores que já escreveram sobre isso, você pode falar com outras pessoas do campo. Então, por exemplo, eu lembro que uma vez teve um caso que eu ia fazer uma matéria sobre uma pesquisa e, no fim, havia um interesse da pessoa em publicar aquela matéria por interesses comerciais. E eu descobri isso porque eu falei com um professor, ele era uma pessoa que fazia mestrado, então eu falei com o professor dele e cheguei nisso, né? Então, falei com o orientador dele. Então, a gente fala no jornalismo que, quando você publica uma coisa errada, você deu uma barrigada. E isso pega muito mal, porque você publicou uma mentira e depois desfazer, aí você tem que dar o outro lado para, né, para falar sobre aquilo, enfim, desfazer a mentira é muito difícil, essa barrigada. Então, você se cerca de tudo, desde consultar antigas matérias que já saíram, mas não pode ficar nisso também, porque você está confiando naquele profissional, né, consultar livros, entrevistar pessoas, entrevistar até pessoas que não gostam daquela pessoa. Isso acontece, principalmente no meio acadêmico. Às vezes, há uma rivalidade entre pesquisadores. Então, às vezes, vale a pena você falar com o rival dele, é meio, né? Porque aí você acaba entendendo se aquilo tem um fundo de verdade. Então, você é um pesquisador. O jornalista, ele é um pesquisador. Ele é um apurador. Depois, ele escreve. Mas, primeiro, ele tem que fazer toda essa pesquisa, uma pesquisa mesmo. Gente, eu vou ter que anunciar que a gente, infelizmente, está chegando ao fim da nossa mesa. Eu estou aqui com a Isis, com o Marco. Eu queria agradecer aos dois por estarem aqui com a gente hoje. Também queria agradecer a vocês, estudantes que estão aqui, e também aos entrevistadores. A gente chegou ao fim da nossa mesa de ciência na mídia. Agradeço a participação de todo mundo do Colégio Estoco, professores, enfim, e também do Colégio Siddhartha. Além de tudo, a equipe do Jornal Joca, que está aqui com a gente, e do Tino Econômico. E também, claro, a casa ESPM. Bom,
A Isis e o Marco, mais uma vez, nosso muito obrigado por compartilhar com a gente as suas pesquisas e reflexões sobre esse tema tão importante que é a ciência na mídia. Eu passo a palavra para vocês dois se despedirem, por favor, começando pela Isis. Bom, primeiro eu quero agradecer, foi tão rápido. Né? Não dá tempo de se aprofundar, eu me disponibilizo para conversar com vocês, se vocês quiserem. Eu nas redes sociais, Twitter, Instagram, Facebook, LinkedIn, é @IsisRND. É, lá na organização que eu trabalho, também convido vocês a conhecerem. É uma organização do terceiro setor que faz pesquisas na área de meio ambiente, emissões de gases de efeito estufa e gases poluentes. Nossa ideia é estimular políticas públicas que sejam mais socioambientalmente justas. A gente tem falado muito de justiça climática, justiça ambiental. Então, nossa ideia é essa, né? E a minha camiseta, só para, né, uma coisa de carinho, eu vim com ela, é o falecido Science Blogs, não sei se vocês conhecem, mas foi a segunda rede de blogs de ciência que teve no Brasil, que foi trazida pelo Carlos Ota, que hoje é professor da USP, pelo Atila Iamarino, né, que é um divulgador de ciência, e a gente reunia ali diversos comunicadores, jornalistas de ciência, né? E é isso, meu. Muito obrigada. Fico disponível, então, para conversar com vocês. Quem quiser seguir na área, é uma delícia. E venham. Marco, por favor. Bom, gente, obrigado pela parceria, pelo convite, pelas perguntas. Acho que foi muito legal o espaço. É muito legal. É o que eu gosto de fazer, de falar de ciência, falar da importância de ciência. Por isso que eu escolhi não só ser professor, mas fazer divulgação científica. Então, eu estava fazendo o que eu mais gosto de fazer. E a ideia de fazer um projeto de divulgação científica está muito atrelada ao que eu quero fazer na minha vida, assim, que é, junto com falar com ciência, tentar tornar o mundo um lugar um pouco melhor. E acho que a ciência, ciência junto com a educação, tem um ferramental muito grande para a gente conseguir fazer isso. Então, eu quero super utilizar desse ferramental. E espero poder contar com vocês para isso também. Então, quem quiser conhecer o projeto, como eu falei, a gente é o /Alociência em todas as redes sociais. Quem quiser seguir em redes sociais também, dá para achar lá, dá para procurar pelo site da Alociência e dá para procurar pelos membros, vocês vão me achar lá também, vão achar minhas redes sociais e dá para seguir. Se quiser trocar uma ideia sobre ciência e educação, estou sempre disponível aí e espero ter contribuído com o debate. Até a próxima. Ai, foi muito legal essa mesa, né? Bom, gente, eu queria agradecer vocês dois mais uma vez, a todo o público. A gente espera que vocês tenham gostado aqui dessa tarde, um pouquinho diferente aqui na SPM, e que os temas que a gente trouxe, tanto nessa quanto na primeira mesa, tenham ajudado vocês a aprender um pouquinho, enfim, refletirem um pouco mais sobre os temas que a gente discutiu. Antes da gente acabar, eu vou chamar aqui o pessoal do Magia de Ler para o palco, que a gente vai fazer um último sorteio do pessoal da hashtag, é isso? Vamos lá, gente, está na hora do sorteio. Só apoiar as coisas aqui. Acho que eu vou chacoalhar primeiro, né? Para ficar claro que a gente não está escolhendo ninguém. Vamos lá. Vamos ver. Número 3901. Você? Quem é da produção que vai checar a história da hashtag? Se tem uma foto postada com a hashtag. /3901. Muito bem. Professor, esqueci o seu nome, professor. Morgana. Professora Morgana levou o fone de ouvido sem fio. Gente, muito obrigada a todo mundo pela tarde, por vocês terem vindo, pelas discussões, pela interatividade. Fiquem à vontade. Pessoal da imprensa jovem, não saiam, que o Carlos Lima quer tirar uma foto. Restante, fiquem à vontade para usar a cabine de fotos, circular. Estamos liberados. Muito obrigada a vocês pela presença.